Fala, seus associados, tudo bom com vocês? Eu sou a Kane e hoje a gente tá aqui pra mais um episódio de Stardew Valley, nossa fazenda remota com. Eita! Com a lucratividade baixa. Vamos ver o que a gente vai fazer hoje. Hoje está chovendo, os espíritos estão muito felizes e hoje é. Domingo, provavelmente vai ser o dia. Nossa, teve muita batata também. Produziu. Provavelmente vai ser o dia que eu vou colocar pra fazer. O aumento na nossa casa que a gente tá precisando. A gente já tem 10 mil. Só que eu precisava comprar também sementes, né? Pra plantar aqui. Porque tem bastante espaço. E tem bastante dias. Então a gente pode plantar qualquer coisa aqui. Então eu vou ver. Só que eu vou gastar 10 mil de dinheiro pra aumentar a casa. Então provavelmente eu vou ter que vender esses itens pro Pierre. Não sei quanto que ele vai nos oferecer, né? Mas vamos ver. Aqui também. Ok, eu acho que é isso. Vamos ver quantas coisinhas são. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deixa eu ver aqui uma coisa. Só pra ver quantos eu tenho que comprar. 6 vezes 8, 128 sementes. Deixa eu só anotar aqui. Não esquecer. Se eu quiser comprar tudo, né? Mas vamos ver. Deixa eu. Eu não sei se eu vou vender essas coisas aqui pro Pierre. Se eu vou vender ali. Porque eu já quero plantar agora, né? Que não é bom desperdiçar nenhum dia de plantação. Mas vamos ver. Deixa eu pegar as iscas aqui pra colocar aqui. Hoje tem duas coisas pra reciclar. Agora peguei pra reciclar tudo, né? Tudo que eu pego ali, tô reciclando direitinho. Que vai que deu uma coisa interessante, né? A gente já viu que algumas coisas dão carvão. E é um bem interessante pra nós isso. Deixa eu colocar isso daqui. Opa. Ok, depois eu boto o resto pra reciclar. Eu acho que ontem teve cogumelos, não tenho certeza. Ontem não, no episódio passado. Ah não, é nesse. Ok, vamos cuidar das galinhas, vamos ver se os patos. Os patos não, o pato já cresceu. Cadê? Já cresceu, já colocou ovo, finalmente. Finalmente a gente vai ter a nossa querida estufa. E eu até vou guardar esse ovo aqui pra baixo, aqui, ó, pra mim não vender, não fazer maionese, né? Porque a gente não pode vender aquilo ali de jeito nenhum. É hoje que eu vou finalmente terminar, acho que é a estufa. Vamos lá cuidar das vacas também. Vem aqui. Ai. Tirei leite da vaca errada. Ok. Comida elas já têm, não preciso colocar. Ah, eu preciso ir lá na Robin daí. Vou ter que passar no centro comunitário pra resolver ali, né? Terminar mais uma parte ali do centro comunitário. Eu falei, acho que eu termino o centro comunitário, mas eu não termino não, tá, gente? É que eu só tô empolgada. Eu termino só a parte da estufa. E eu vou ter estufa. Deixa eu colocar esses ovos aqui pra fazer maionese. Vender esses dois aqui. Aquele coisinha deu tocha. Ok. E esse aqui. As tochas eu tô guardando, nem sei se dá pra vender. Deixa eu vender essas tochas aqui pra ver se. Eita! Peraí que eu cliquei no. Onde digita? Vender essas tochas. Vender essas tochas pra ver se dá algum lucro, alguma coisa. E aqui. Aqui eu preciso da lã. Ok. E aqui eu preciso de madeira. Eu não tenho madeira suficiente. Pera aí que eu tenho que catar madeira. Nossa, gastei toda a madeira. Vamos vir aqui. Que eu acho que aqui vai ter madeira. Eu tenho que ver o que que eu vou plantar. Hoje é dia 14, né? Lembrando que a estação vai até. Dia
28, né? Todas as estações vão até o dia 28. Então eu sempre tenho que pensar nisso quando for comprar alguma semente, né? Principalmente se for alguma semente diferente, né? Que a gente não sabe se vai dar certo ou não, né? Tem que fazer a contagem certinho. Deixa eu ver se a gente tem alguma missão aqui. Temos alguma coisa. Compro uma carpa pelo dobro do valor do mercado. Por favor, entregue diretamente a mim. Quente. Vai pagar 90 só. Eu não vou perder meu tempo com isso. Se eu tivesse a carpa, tudo bem. Só que eu não sei nem onde que pega e se eu vou conseguir pegar. E eu não quero perder meu tempo com isso agora. É uma coisa que aumentar minha pesca é importante. Então, se sobrar tempo, eu faço isso. Eu vou ali e aceito. Mas eu tenho bastante coisa para fazer. Eu tenho que plantar e tal. E eu vou finalmente terminar essa parte que eu não acredito. Vou botar a lã e o ovo. Embrulho terminado, finalmente. Aqui a gente conseguiu uma prensa de queijo. Precisava da outra, mas tudo bem. E lá vem os junimos. Tantos pacotes lindos, obrigado. Ó, essa parte aqui ficou bem arrumadinha, bem bonitinho. Eu acho bem bonito como vai ficando o centro comunitário. E aqui eles colocam outra estrela. E aqui vai faltar só dois. Vai faltar só o picão verde pra essa parte aqui. E essa parte aqui falta bastante coisa, né? Ali, que são outros itens específicos e que são mais difíceis de conseguir mesmo. Mas então finalmente a gente vai conseguir a estufa. Ai, a gente vai poder plantar bastante coisa. Não precisa se preocupar com as coisas lá de dentro. Um trem está passando. Pera aí, deixa eu falar com a Robin primeiro. Depois eu vou ali ver o trem. E aí, Robin, melhorar a casa. Posso aumentar o tamanho da sua casa e adicionar uma cozinha. Vai custar cerca de 10 mil ouro e você terá que me fornecer 450 peças de madeira. Interessado? Sim. Obrigado, vou começar amanhã. Devo terminar em 3 dias. Ok. A Robin pelo menos trabalha assim, ó, bem rápido. Vamos ver o trem passando. Passando. Tá bom, né? Tudo bem. Tá passando ainda? Tá passando ainda. Ó, deu coisa ali, ó. Vamos ver se ele deixou alguma coisa cair. Ó, deixou uma madeira crescer, não, né? Derrubar aqui, derrubou outra aqui. Eles derrubam de vez em quando também é carvão, pedra, essas coisas. É bom tu não derrubar minhas árvores, hein? Vai embora. Ok, deixa eu pegar minhas coisas daqui. Aqui. Aqui. Essa aqui não produziu no mesmo dia. Deixa eu tirar. Vou colocar de novo. Isso. E foi-se embora o trem. Ok. Temos um troço aqui também, ó. Deixa eu pegar. Ai, eu tenho que voltar pro. Lá pro Pierre. Eu acho que a carpa a gente pega em qualquer estação, não tenho certeza. Aqui tem outro troço. Acho que eu vou aceitar aquela missão. Espero que eu consiga uma carpa, né? Mas tudo bem. Deixa eu aceitar essa missão aqui, porque eu tenho que aumentar meu nível de pesca. Daí assim eu já vou treinando, pelo menos. Vamos ver o que a gente poderia plantar. Claro, dá pra plantar xerívia, que é bem baratinho. Tem semente de batata. Elas demoram 6 dias, né? Deixa eu ver quanto que eu consigo aqui. 462. Deixa eu ver aqui. 660. Ah, é bastante até. Quantas eu falei que eu precisava? 128, né? Vamos ver quantas eu consigo esse dinheiro que eu tenho. 32. Preciso de mais. Tá, vamos vender esse aqui.
Ai, não deu tudo ainda. Faltou 41. Vamos vender. Isso aqui vou vender só as batatas. Ai, faltou ainda. Ok, acho que tá tudo certo aqui. Acho que eu vou vender tudo mesmo pra ele. Deixa eu só fazer a conta aqui direitinho. 32 mais. Opa. 32 mais 55 mais 39 mais 2. Mais 2. Certinho, então vamos plantar tudo isso. Espero que dê tudo certo. Não vou vender mais nada, o resto das coisas eu vou vender normal. Já plantei, já vendi bastante batata pra ele. E eu não sei se ele não cobra menos também, né? Então é bom não vender tudo pra ele mesmo. Eu fiquei com bem pouquinha madeira. Tenho que resolver isso também depois. Deixa eu arrumar essas coisas. Esse aqui, isso aqui. Isso aqui. Isso aqui não, isso sim. Isso aqui consegui outro bagulho de fazer queijo. Queria o de fazer ovo, não consegui mais um de fazer queijo, tá bom. Esses aqui eu posso vender, esse aqui também e esses aqui também. Temos agora bastante batata para vender. Eu preciso de mais fertilizante. Será que eu tenho fertilizante daquele normal aqui? Não, que não. Aqui tem. Sei que alguns lugares não tem aqui. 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 Aqui tem outro. Aqui tem outro espaço sem. Acho que é isso. Aqui tem outro espaço sem também. Espero que seja só esses. Agora vamos plantar bastante batata. Aqui também tava sem. Ai, não faz mal. Esse aqui é só fertilizante de qualidade. E esse aqui é o de qualidade básica ainda. Bom, tudo plantadinho, certinho. Vai ter bastante batata pra colher depois. E o que mais que a gente pode fazer agora? Podemos ir lá pescar. Que, né, eu falei que tinha que pegar uma carpa agora. Por aqui, vou por cima, vou por cima. Aproveitar que tá chovendo, vou lá pra aquele lugar onde que normalmente o peixe lenda aparece. Provavelmente ele não vai aparecer pra mim, né? Como eu falei, eu não tenho nível 10 de pesca ainda. Mas vamos ver, né? Vai que ele resolva aparecer. Ai, eu botei quando eu pego sementes, mas tudo bem. Pescar mais um pouco. Lembrando que eu tenho que pegar uma carpa pro quente. Então, nem sei se ela dá aqui ou se é em outro lugar, mas eu acho que é aqui. Eu consigo pegar ela também. Então, já temos um Ashigan. Ashigan é bom que dá bastante dinheiro. Que eu tô sem nada agora, né? Mas fazer o quê? Só chegar.
Aproveitar pra pescar, que aí a gente tá com os espíritos de bom humor, né? Vai que vem uma coisa interessante nesses baúzinhos. Ah, vem um geodo normal. Precisando de dinheiro, vem geodo. Que isso, ó. Conseguimos a carpa já do cara. Só tem que levar pra ele. Não sei como é que é a rotina dele, mas eu posso levar isso num próximo episódio também, né? Porque é uma coisa que tu pode entregar nos 2 dias. Pega num dia e pode entregar no outro. Como eu não sei a rotina dele, eu não vou tentar entregar hoje. E eu não sei se chega a tempo na casa dele também. Bom, vamos embora. Já consegui pegar a carpa, eu tenho que entregar pro cara. Eu não vou atrás dele agora, porque eu não sei que hora que ele vai pra casa e tal. Então eu vou deixar pra entregar no próximo episódio. Eu procuro ele e já entrego. Pelo menos a gente pegou um pouco de peixe ali. E já é alguma coisa que ajuda tanto no dinheiro, também como aumentar o nosso nível de pesca, que tá pelo menos. Tá difícil a coisa, assim, ó. Tô até braba já com esse troço que demora 2 anos pra aumentar. Tu pesca, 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 esse troço não fica pronto nunca. Vou colocar isso aqui. Vou botar isso aqui pra tocar fora, que é uma coisa que eu não gosto. E vender esses itens aqui. Aquele ali eu vou deixar guardado, que eu tenho que entregar uma missão. Deixa eu falar com o gato aqui, já falei. Então bora dormir. Coisa bonitinha, vai ficar pronta a estufa finalmente. Não evoluímos nível de nada, como sempre. Tá chegando na raiva isso. E o nosso lucro total hoje foi de 2.400. Tá bom. Tá mais do que bom, né? Pra quem não tem nada. E bom, gente, esse foi o episódio. Espero que vocês tenham gostado. Caso vocês tenham gostado, não esqueça de deixar o like, é muito importante. Se inscreva no canal se vocês ainda não forem inscritos. Ative as notificações também, que é muito importante. Deixe comentário com dicas, sugestões. Tudo é sempre bem-vindo. Todas as minhas redes sociais estão aqui na descrição, caso vocês queiram me seguir. E bom, eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.